começo da Marius, uns 40 anos atrás. Eu tinha 6 restaurantes. Eu resolvi fechar 5 e ficar só com eles. Eu tinha mais de 700 funcionários. Eu não tinha conseguido ainda ter uma pessoa na minha vida. Eu passei a ter mais tempo e resolvi fazer algo diferente, que era uma decoração diferente, peixes e mariscos e carnes especiais. E consegui casar e hoje eu tenho 7 filhos. A minha vida sempre foi muito difícil. Eu só tive um emprego. Trabalhei num restaurante e descobri que aquilo poderia ser meu caminho, minha luz e a minha atividade. A decoração, ela não é estática, ela se movimenta sempre. Estão fazendo coisas novas agora também. Sempre tem coisas para fazer. Todos los productos del mar vienen frescos todos los días. ¿Recibes? Sí. ¿A qué hora recibes los productos? En la parte de la mañana. ¿En la mañana? Sí, sí, sí. ¿Muy temprano? Sí. ¿Y siempre estás tú aquí? Sí. ¿Porque te gusta cocinar? ¿Empezaste cocinando? ¿Te dedicas a la cocina todo el día? Sí, eso hace parte de mi vida. Eso. Esto es tu vida. Ok, perfecto. Aqui nós temos um caldo de frutos do mar. Você vê boníssimo. Fantástico. Feijão, que é o típico brasileiro. Sim. Feijão. Moqueca. La moqueca. O que leva la moqueca? Leva cebola, pimentão, leva diversos temperos e cozinha junto com o peixe. E leva leite de coco? Sí, leche de coco. Sí, sí, leche de sí. coco también. Ok. Arroz y aquí es más un prato baiano, que es el bobó de camarón. Bobó de camarón. Bahía, cocina brasileira da Bahía. De Bahía. Da Bahía, é. Ok. Esta es la cocina. Todos los platos son preparados na hora, no momento que for pedido. Nunca fica nada preparado. Grelhamos todas as carnes a caldo. Este é um corte, o mais especial do Brasil. Aqui? Sim. Chama-se picanha. Está buenísimo. Muito obrigada. A langosta pequena. De que parte é a langosta? Muito no Ceará. É um estado que tem muita lagosta. Ok. Sempre voltado a buscar o melhor. Conseguimos, eu e toda a equipe, conseguimos estar sempre buscando melhorias, renovação, evolução e algo mais e mais e mais.